A partir do ano que vem, crianças de escolas públicas de Porto Alegre vão poder participar de um projeto muito bacana de educação ambiental. Foi lançado hoje um programa de visitas guiadas à ecobarreira Arroio Dilúvio. A ideia é falar um pouco mais sobre o destino do lixo da cidade e como cada um pode fazer a sua parte. A população de Porto Alegre produz mais de 300 mil toneladas de lixo por ano. E tudo isso precisa ser descartado, mas de forma correta para não prejudicar o meio ambiente. O orgânico vai para um aterro sanitário. Já o seco é distribuído em diferentes unidades de triagem, como esta da Vila Pinto, que existe há 25 anos na capital e agora também faz parte do programa de visitas guiadas. Falar sobre reciclagem dentro de uma escola é tão importante quanto falar do português, do inglês, da matemática. Hoje, todo lixo que a gente produz, que a gente recicla, ele tem algum destino. Qual destino é esse? A sensação que a gente tem aqui é que a gente vai jogar o lixo fora e ele vai para outro planeta. E não, esse lixo está indo para o mesmo meio ambiente em que todos nós hoje vivemos. As crianças irão passar por esta unidade, onde vão assistir dois vídeos e ainda poderão conhecer como é realizado o trabalho de triagem. E é fundamental que toda a população faça a sua parte. O lixo ele só é lixo quando ele é misturado, lixo orgânico com lixo seco. Quando essa divisão, quando existe essa consciência de dividir, de separar o lixo, a partir daí então, a gente só tem uma matéria-prima, que é o lixo orgânico, que ele pode se tornar adubo, tem diversos outros fins, e o lixo seco, que eu não preciso nem falar, que volta todo dia para a indústria, é reciclado e retorna para o mercado em forma de outro produto. O final da visita será na ecobarreira do Arroio Dilúvio. Através desse projeto das visitas guiadas, escolas públicas, tanto municipais quanto estaduais, podem vir aqui, fazer essa visita e se sensibilizar com essa quantidade de lixo que é recolhida todos os dias e ter a consciência de que aquele lixo que ele é mal descartado, ele não termina quando a gente deixa de enxergar ele, né? Ele tem um outro, ele acaba impactando o meio ambiente de alguma forma. Em apenas um ano e sete meses, já foram recolhidas mais de 350 toneladas de lixo aqui pela ecobarreira. Mas a ideia é que em poucos anos a população se conscientize e que não haja mais resíduos neste local. E sem dúvida nenhuma que o próximo passo é a gente conseguir impactar as pessoas no sentido de educação ambiental para que essa estrutura toda montada aqui recolha cada vez menos lixo e faça cada vez menos sentido na nossa comunidade. Até a metade de 2018, ao menos 8 visitas serão realizadas. A escolha das escolas será feita pelas secretarias de educação.